velocidade de 90 km por hora, você precisa de 45 metros para frear o carro. Não corra. Dirija com cuidado. Respeite os sinais. A Pneuac espera que você não esqueça disso. Nosso negócio é revender pneus e queremos que você faça bom uso deles. E quando for para casa, leve balas para as crianças. Com um beijinho e recomendações da Pneuac.